ML nessa porra você vai perder, pois eu sou Today com o motor de uma 300RD. Vai segurando aqui, você almeja, a mãe da sua esposa vai ser uma viúva negra. Mas calma aí, eu vou te mandar, é tipo assim. Não me olha no meu olho porque eu sei que tu é ruim. Fecha o olho, imagina que você tá ganhando. Abre o olho na sua frente e o Marley tá te espancando, John. Então eu sigo assim, cê tá ligado? No improviso eu vou mostrar esse que é o versado. Hoje eu tô embraçado, eu sou o próprio magma. Havaí é só vulcão, eu tô tipo Bagdá. ML volta 30 segundos. Aê, demorou, cê quer falar de vulcão? Você é o vulcão, só que na sua frente eu sou erupção. Então vai pegar meu parceiro, pode vá. Que na rima aqui a gente vai ter que trocar. Vai trocar meu parceiro, você é mama ovo. Você é o vulcão, mas hoje você pega fogo. Então vai pegando parceiro, não se assanha. Hoje eu tá com fogo e eu nem chamo nego drama. Então cê tá licença, agulha de pesado. Vem comigo mano, que eu faço no versado. Então dá licença mano, então se revolte. Você é o Marley, suavinho, eu sou o Bob. Então dá licença, pegou essa visão. Como é que se faz na improvisação, parceiro? Bagulho é assim, vira o beat. Demorou parceiro, só que hoje eu faço freestyle, que é mais verdadeiro. E assim, falou que é vulcão, só que não vai me ganhar por sua rima, não vem do coração. Então pega a visão, e pro seu falo calma. Eu vou ganhar batalha porque eu falo com a minha alma. Então você não pega parceiro, cê vai embora. Porque cê tá ligado que isso aqui é minha escola. É minha escola, e eu chego com conteúdo, essa é a escola. Só que eu aprendo com todo mundo. Então vai pegando meu mano, e é assim. E faz a oração que cê não vai ganhar de mim. Já faz a oração, o verso é muita treta. Já faz a oração, mas eu sou o capeta. Então dá licença meu mano, aqui é eterno. Eu sou o capeta, no meu redor é um inferno. Jesus abençoe a vida desse irmão. Fale, tem resposta, 30 segundos, vai que vai. Você é o apresentador, eu taco fogo na aldeia. Cê tá ligado? Porque agora eu vou te mostrar. Seu rap tá estranho, eu vou te explicar. É tipo assim, moleque, sua casa cai. Vou te mostrar e não vou falar que sou samurai. Porque cê tá ligado, aqui é tipo Ip Man. Eu vou te matar e você simplesmente é o Pac-Man. Mas calma aí, que eu tô tipo assim. É freestyle, eu vou te mostrar que nessa porra tu é ruim. É muita maconha, eu não lembro o ataque não. É ataque ruim, não merece debate. Mas calma aí, que eu vou te mostrar nessa parada. Se passa, você vai até pro terceiro, mas lá tu tá enrascada. É isso aí. Show.